Hoje a diquinha é Eliosis Hunt, que é um jogo de ficção científica que mistura elementos de game de tiro com plataforma. Nesse jogo você vai controlar o Eliose, que é um engenhoso jovem zeliciano que sonha em se tornar um caçador de recompensas. Só que para completar, quando ele acaba de completar sua primeira missão, seu primeiro contrato, ele percebe que tudo vai ser mais difícil do que imagina. O jogo foi produzido pela TDZ Games, um estúdio independente brasileiro sediado aqui em Minas Gerais, Belo Horizonte, e já está disponível em PC e PS4. Então, se você está procurando um jogo para você se divertir, conheça Eliosis Hunt, que teve sua grande base de inspiração Crash e Metal Slug.